Bom, então é isso aí, galera. Alinhados, bora, né? Bora lá. Potência. Segura. Segura a máquina. Beleza. Vamos que vamos. Chegando nos mínimos. Isso aí. Tirar do chão, hein? Devagarzinho. Decolando aqui sem flap, hein? Só na maciota. Isso aí. Vamos pegar a proa aqui agora, né? A gente precisa. Deixando aí, ó, Piracicaba. Olha aí um pouquinho do visual, né? Tá ventando, hein? Essas nuvens aqui tá ventando. Aqui o nosso